O nosso corpo ele precisa de elementos desde que a gente nasce para poder funcionar, e a quantidade, a qualidade varia pela época da nossa vida, se eu sou uma criança, se eu sou adolescente, se eu sou adulto, se eu sou idoso. Pelo sexo, a gente sabe que às vezes a mulher ela menstrua, ela precisa de repor mais ferro, tal. Se a pessoa já está doente, ela pode, perder algum elemento desses, né? E quais são esses elementos? A gente já falou, né? A água é fundamental para tudo, né? O grupo que a gente chama de carboidratos, né? Que seria os açúcares, a gente vai falar um pouquinho mais para frente. O grupo de proteínas, né? Que a carne, enfim, o feijão tem muito. O grupo dos óleos e gorduras, né? Hormônios precisam, as nossas células, a capa que reveste as nossas células, né? Entra agora as vitaminas, né? São vários tipos de vitamina. A gente tem que ter ao longo do dia e da semana essa reposição também em quantidade adequada. E os íons, né? Sódio, potássio, enfim, a gente precisa de tudo isso. Para aproveitarmos melhor o que será visto a seguir, vamos fazer uma revisão dos principais grupos de alimento que compõem a pirâmide alimentar, que são as proteínas, os carboidratos, as gorduras, as vitaminas e os minerais. As proteínas pertencem ao grupo dos alimentos construtores. Elas participam da formação dos músculos e da maior parte das células estruturais do corpo, encontrada com maior frequência em itens como leite, queijos, iogurte, carnes, ovos, feijão e leguminosas. Os carboidratos fazem parte do grupo dos alimentos energéticos, pois proporcionam maior energia. Alguns alimentos ricos em carboidratos são pão, farinha de trigo, rabanadas, feijões, lentilhas, grão de bico, cevada, aveia, maizena e batatas. O excesso de carboidrato deposita-se no organismo em forma de gordura, por isso, apesar de serem muito importantes, deve-se evitar ingerir em excesso. As gorduras consistem em um grupo energético extra, composto por alimentos muito calóricos e, portanto, devem ser consumidos com moderação. Fazem parte, então, as gorduras e os óleos. Existem três tipos de gorduras. O primeiro tipo é a gordura insaturada, que é considerada uma gordura boa. Ela pode ser encontrada principalmente em alimentos de origem vegetal, como azeite, óleo de soja, de girassol, de canola, castanhas, nozes, amêndoas, linhaça, chia ou abacate. Além disso, elas também estão presentes em peixes do mar, como salmão, atum e sardinha. Nesse grupo estão presentes as gorduras monoinsaturadas, poliinsaturadas e ômega 3, que ajudam a prevenir doenças do coração, melhorar a estrutura das células e ajudar na absorção das vitaminas A, D, E, K no intestino. Um outro tipo de gordura é a gordura saturada, que é considerada uma gordura ruim. É um tipo de gordura ruim encontrada principalmente nos alimentos de origem animal, como carnes vermelhas, bacon, banha de porco, leite e queijos. Está presente também em grandes quantidades nos produtos industrializados prontos para o consumo, como bolachas recheadas, hambúrgueres, lasanhas e molhos. Esse tipo de gordura aumenta o colesterol e se acumula nos vasos sanguíneos, podendo provocar um entupimento das veias e o aumento do risco de problemas cardíacos, como aterosclerose e infarto. Por fim, as gorduras trans, que também são muito ruins. Ela é o pior tipo de gordura, pois ela tem o efeito de aumentar o colesterol ruim e diminuir o colesterol bom no corpo, aumentando muito o risco de problemas cardiovasculares e câncer. Ela está presente em alimentos industrializados que contêm gordura vegetal hidrogenada como ingredientes, como massas de bolo prontas, biscoitos recheados, margarinas, salgadinhos de pacote, sorvete, fast food, lasanhas congeladas, nuggets de frango e pipoca de micro-ondas. Por fim, falaremos dos minerais e vitaminas, que são componentes do grupo dos reguladores. Eles atuam na regulação de enzimas e hormônios. Essas substâncias participam da manutenção do ritmo cardíaco, da contração muscular, da atividade cerebral e do equilíbrio fisiológico. Abaixo tem uma tabela no qual há alguns minerais, sua função e onde encontrá-los. O cálcio participa da formação e construção do tecido ósseo, e é encontrado em leite, brócolis e espinafre.
O fósforo participa do metabolismo das células, encontrado em ovos e salmão. O magnésio auxilia no mecanismo de relaxamento muscular, encontrado em aveias, amêndoas, amendoim. Manganês participa do metabolismo ou transformação dos carboidratos, encontrado no abacaxi e na batata doce. O zinco participa da produção de proteínas, encontrado na carne de porco e iogurte de fruta. O potássio atua no mecanismo de contração muscular, encontrado na banana, no tomate e na laranja. Por fim, o sódio, que regula a quantidade de líquidos no organismo. Ele é o sal de cozinha e vários alimentos são ricos em sódio. Vitaminas são micronutrientes essenciais a diversas reações metabólicas do organismo. A falta de vitaminas provoca manifestações clínicas classificadas como doenças carenciais, afetando o bom funcionamento do organismo. A primeira vitamina que comentaremos é a vitamina A, que está ligada ao crescimento e integridade da pele e visão. A sua deficiência causa cegueira noturna, descamação da pele, diminuição da resistência às infecções. Alimentos ricos em vitamina A são cenoura, folhosos verdes escuros, abóbora, laticínios e fígado. As vitaminas do complexo B, que são várias vitaminas, atuam como coenzimas, são ativadoras do aproveitamento dos nutrientes, são protetoras do sistema nervoso e formadoras do tecido sanguíneo. A sua falta causa dores nas articulações, fraqueza, dificuldade na digestão de alimentos, etc. Alimentos ricos em vitamina do complexo B são cereais integrais, vegetais folhosos, ovos, laticínios e feijões. A vitamina C é importante para a formação de colágeno e ossos. Auxilia a cicatrização, melhora a absorção de ferro. A sua falta leva ao escorbuto, sangramento gengival, secura na boca, falta de apetite, dores musculares nas articulações, inchaço nos membros inferiores. Vários alimentos são ricos em vitamina C, como a laranja, kiwi, melão, acerola, goiaba, abacaxi, tomate, etc. Vitamina D age como um hormônio na regulação do cálcio dos ossos. A falta nas crianças leva ao raquitismo e nos adultos à osteomalácia, que é um amolecimento dos ossos, e nos idosos leva à osteoporose. Ele é encontrado em alimentos como fígado, óleos de peixe e gema de ovos. Além disso, o organismo humano, quando exposto à luz solar, é capaz de sintetizar a vitamina D a partir do colesterol. Vitamina E é um antioxidante que previne o envelhecimento precoce das células e o desenvolvimento de câncer. A sua falta leva à fraqueza muscular, problemas de pele e do sistema nervoso. As fontes de vitamina E são germe de trigo, nozes, óleos de soja, de milho, de girassol, gema de ovo, carnes e amendoim. Por fim, a vitamina K, que atua na coagulação sanguínea. A sua falta leva a cicatrização demorada e hemorragias. Os alimentos ricos em vitamina K são fígado, alface, couve, espinafre, repolho, leite e ovos. Então, às vezes a gente vê a pessoa que fala assim: ah, doutor, eu tô obeso, aí eu fico 3 dias sem comer. Não é? Então, assim, o obeso, a gente pode falar assim que o obeso é um desnutrido, porque a relação não está batendo, né? Não está batendo, exatamente. Então, a gente pode ter até uma pessoa muito magra passando fome desnutrida como um obeso desnutrido, um obeso. Né? Porque essa balança está desequilibrada, né? Exatamente. Então, assim, por isso que quando a gente vai fazer uma dieta, quando, né, você vai lá no médico, a equipe de nutrição, ela calcula para aquela pessoa específica o metabolismo dela, o que que ela vai precisar e o que que pode ser tirado, né? Então é por isso que é importante ter esse acompanhamento para ela não ficar doente, né? Porque se Sim, falta um exatamente. Elemento desse aí, começa a cair o cabelo. Cair o cabelo, ficar não fraco, é? Né? Aí vem o desânimo, aí vira aquela bola de neve, né? Uhum, sim. Então a dieta é isso, né? É um conjunto de alimentos que se adequa a uma pessoa, vamos colocar sim. assim, né? Que atende Exato. Aquele corpo, né?
Aí aqui no nosso esquema, eu coloquei uma pirâmide, né, para a gente poder falar, né, enfim, falar de cada um desses itens que tem nessa dieta mediterrânea e o que que eles sugerem, né? É uma pirâmide porque o que está. Tá.